O céu de Gotham nunca amanheceu tão quieto. As sirenes cessaram, os repórteres sumiram, e o que restou foi o som distante da loucura. Uma cidade parada, não pela ordem, mas pelo medo. Nas ruas, letreiros piscam em verde e roxo, como se até a eletricidade estivesse rindo. Os becos estão vazios, mas os olhos continuam ali, observando, esperando. Algo que nunca mais voltou. O símbolo do morcego, o sinal do herói, nunca mais brilhou no céu. Porque o homem que o inspirava caiu. E quando o último riso ecoou sobre o abismo, Gotham descobriu o que significa perder para o caos. O mal venceu, e o riso se tornou lei. Agora o crime não se esconde mais, ele desfila, sorrindo. Nas esquinas, cartazes com o rosto pintado substituíram os da polícia. A justiça virou piada. E Gotham virou o palco do espetáculo que ele sempre quis. Os ricos fugiram, os pobres riram, e os loucos finalmente se sentiram normais. O caos venceu não pela força, mas pela insistência. Quando todos riem, ninguém nota o som do medo. E foi assim que o palhaço deixou de ser um criminoso, para se tornar o símbolo da liberdade. Uma liberdade feita de insanidade, de dor e de um riso que nunca mais parou. Gotham se tornou o reflexo do próprio vilão, um espelho quebrado da mente dele. Ninguém mais busca salvação, porque ninguém lembra o que é esperança. Os telhados ainda guardam sombras, mas nelas não há mais heróis. Há apenas lembranças e risos que nunca cessam. Agora vamos voltar ao ponto onde tudo se partiu. Ao momento em que o herói acreditou que o riso podia ser curado, e ao erro que transformou uma cidade inteira, numa piada que ninguém consegue parar de contar. As sirenes cortavam o silêncio da noite. Gotham parecia conter a respiração, como se a cidade soubesse que algo terrível estava prestes a acontecer. No alto do Hospital Central, o Cavaleiro das Trevas lutava pela última vez, não contra um inimigo, mas contra o próprio corpo. O som das máquinas era constante, frio, preciso, inútil. Alfred segurava a mão dele, não como mordomo, mas como pai. Gordon observava da porta. Sem farda, sem comando, só um homem cansado. O médico desligou o monitor. O som cessou, e o silêncio tomou a sala. Um silêncio pesado, definitivo. Lá fora Gotham não sabia, mas algo dentro dela morreu junto. Gordon tirou o distintivo. Colocou ao lado da cama. Alfred olhou para o corpo sem máscara e, pela primeira vez, chorou por Bruce. Enquanto isso, nas profundezas da cidade, alguém ria. Baixo, constante. O Coringa sabia. O herói havia partido. E com ele, partia o único freio do impossível. Os dias seguintes à morte de Bruce foram longos demais. Sem o Cavaleiro das Sombras, Gotham começou a apodrecer a céu aberto. A polícia não passava de um eco, e o crime se tornou a única lei que ainda funcionava. Mas entre as ruínas da mansão Wayne, um homem permaneceu de pé. Alfred, o último servo de um império que já não existia. Ele não vestia máscaras, nem jurava vingança. Ele apenas fazia o que sempre fez: cuidar. Enquanto o Coringa transformava hospitais em circos e escolas em arenas, Alfred abria abrigos nos porões esquecidos de Wayne Enterprises. Comida, remédio, refúgio. Sem símbolos, sem promessas. Ele movia as peças no silêncio, financiando pequenas resistências anônimas. Grupos que não lutavam contra o Coringa, apenas mantinham as pessoas vivas. Era o tipo de heroísmo que ninguém aplaude. O tipo que ninguém nota. Mas mesmo o silêncio tem um som, quando o caos é alto demais. E o Coringa começou a ouvir rumores de que alguém ainda cuidava dos fracos, de que o mordomo ainda vivia. Para o Coringa, isso era poesia, a piada inacabada de um homem morto. Então ele fez o que sempre faz. Transformou cuidado em espetáculo. Queimou os abrigos, filmou o fogo e transmitiu em todas as telas da cidade. Dizia que aquilo era arte, a arte da lembrança. Alfred assistia em silêncio, com as mãos tremendo e o olhar vazio. Ele sabia que o mal não podia ser derrotado, apenas contido por um tempo. Mesmo assim, ele não desistiu. Naquela noite, no subsolo frio da Batcaverna, acendeu uma última luz. Uma lâmpada fraca sobre uma mesa, cheia de arquivos e memórias.
E ali, sozinho, ele escreveu as primeiras linhas de um novo diário. Se o caos é eterno, que o cuidado também seja. E Gotham, pela primeira vez em muito tempo, voltou a respirar. Não em paz, mas em resistência silenciosa. O herói havia morrido, mas o homem que servia a ele ainda não. O tempo passou, e Gotham se acostumou ao absurdo. As pessoas riam quando o Coringa mandava, choravam quando ele ordenava. Ele havia vencido, mas ainda assim algo o incomodava. O caos não era suficiente. A cidade continuava, viva. Nos becos, nos abrigos, nas sombras que ele não controlava, alguém ainda resistia. Não com armas, mas com compaixão. Alfred tornara o cuidado em rebeldia, e isso deixava o Coringa furioso. Ele começou a procurar. Cada abrigo, cada rumor, cada sopro de esperança, até que uma noite o encontrou. O velho mordomo sentado entre sobreviventes, distribuindo sopa e silêncio. O Coringa entrou sorrindo, como quem visita um velho amigo. Então é você, o último fiel do morcego. Alfred levantou o olhar. Não havia medo, nem raiva, apenas cansaço. E uma fé que o Coringa não compreendia. Você venceu, disse Alfred, mas não entende o que perdeu. O Coringa riu. Uma risada longa, fraca, quase humana. Eu ganhei tudo, velhote. Gotham é minha. Gotham nunca foi de ninguém, respondeu Alfred. Ela apenas reflete o que somos. A risada morreu, e o silêncio tomou o lugar. O Coringa se aproximou, encarando o velho de perto. Então me diga, mordomo, o que somos agora? Alfred respirou fundo. Somos o que restou quando o herói morreu. A resposta quebrou algo dentro do Coringa. Ele saiu rindo outra vez, mas era uma risada sem forma. Alfred sabia o que aquilo significava. O caos havia perdido o controle. Naquela noite, Gotham se iluminou em chamas, não de destruição, mas de libertação. Os seguidores do Coringa começaram a se voltar uns contra os outros. O império da loucura ruía. E Alfred, cansado, apenas observava. O homem que nunca foi herói, assistindo o vilão se autodestruir. Às vezes, pensou ele, a vitória vem de quem nunca quis vencer. Os dias seguintes foram quietos demais. O riso do Coringa parou de ecoar. Ninguém sabia se ele havia morrido ou apenas desistido. Gotham, pela primeira vez em anos, adormeceu sem explosões. Os abrigos ainda existiam. As pessoas ainda se ajudavam. O caos havia se cansado de si mesmo. E isso, Alfred sabia, era o começo de algo novo. Ele caminhava pelas ruas em ruínas, olhando as crianças brincarem no entulho. Não era alegria, era sobrevivência, mas era o bastante. Na velha Batcaverna, o silêncio reinava. As telas quebradas, os arquivos queimados, o símbolo coberto de poeira. Alfred se sentou diante do painel e falou sozinho, como fazia todas as noites. Sr. Wayne, Gotham ainda precisa de você, mas eu não posso mais pedir que volte. Ele sorriu de leve, um sorriso cansado, humano, real. Talvez o senhor nunca tenha ido embora. Talvez esteja aqui em cada gesto simples, em cada pessoa que decide cuidar, quando tudo parece perdido. Ele apagou as luzes e deixou a caverna pela última vez. Do lado de fora, a chuva começava a cair sobre a cidade, lavando o sangue e o riso. As ruas voltaram a ter sombras, mas também tiveram silêncio, e naquele silêncio, o legado do herói continuou vivo. Não nos muros, nem nos símbolos, mas nos corações de quem ainda se importava. Alfred olhou para o horizonte cinza e pela primeira vez respirou em paz. O cuidado havia vencido o caos, mas ninguém precisava saber disso, porque algumas vitórias só existem no silêncio. Nem todo fim é realmente um fim. Apoie o canal, torne-se membro e ajude a escrever o próximo impossível.